Você sabia que quem fuma um maço de cigarro por dia no valor de R$ 4,80 gasta ao final de um ano total de R$ 1.728? Valor equivalente a uma TV de plasma de 42 polegadas. Nesse jogo, o cigarro é o seu maior adversário. Não perca para ele. Além de afetar sua saúde, você prejudica quem está perto de você. Não fume nos estádios. Uma iniciativa do Ministério Público, Federação Goiana de Futebol e Governo de Goiás.